Como foi essa experiência para você? É. A experiência de conviver com os outros foi Gaia. Isso foi Gaia. Foi mãe, foi zelo, foi cuidado, foi amor. Foi a coisa mais importante, assim. Se não tivesse cada um, cada sorriso, cada olho ali, nenhuma daquela metodologia, nenhum daquele conteúdo faria sentido, nada daquilo tocaria pela frente, assim. Gaia Jovem, para mim, é justamente esse espaço que oferece um suporte consistente, curricular e metodológico, e ao mesmo tempo liberdade, onde os jovens possam, em relação entre si e com o conteúdo, construir, reconstruir novas possibilidades para esse mundo contemporâneo. Bom viver se somos juntos, pra somar sem dividir. Dividir seja comida, pra gente viver melhor. Come bem quem come junto, com mais gente ao seu redor. Conheci o Gaia através de uma amiga, desde que ela falou, pô, se inscreve lá, vê o que você acha. Tá? Que porra é essa? O que é isso? Mas assim, era uma coisa que eu tinha interesse, mas eu não tinha a mínima ideia do que era. E aí sempre rolou aquele tom de mistério, assim, né? Tipo, nunca falavam claramente, ah, o Gaia é isso. Mas por que não tem uma definição, assim, ah, o Gaia é isso, que você vai descobrir em 15 segundos de conversa? Porque o que a gente aprende não é uma coisa que você vai estudar para passar na prova. Você estuda aquilo para a vida. É, por exemplo, no modo social, ele ensina como lidar com as pessoas, com acordos e convivências. Então, acho que dá pra sentir aqui, né? Assim, foi maravilhoso, incrível, assim, é muito difícil descrever em palavras. Mas, assim, é transformação, né? Total, assim. É reafirmação de coisas e visão de mundo nova pra outras coisas. Acho que as vivências, assim, me trouxeram muita coisa. Que não dá pra esquecer, né? Porque foi vivido. Então, muita mudança interna, muita mudança em como eu me porto, assim, diante das pessoas com quem eu convivo e tal. É isso, acho que é transformação até agora demais, assim. Contato com as teorias. Permacultura é isso, é assado. Aí chegamos lá, ele pega e diz: ó, pra você subir uma parede, você faz isso, vamos construir aqui, mete pé no barro, vamos fazer uma massa. Então foi muito bom de sair um pouco da teoria. E realmente realizar, todo mundo em grupo, foi bem bacana, assim, todo mundo realizando as coisas juntos, cantando, e dá uma outra dimensão, porque a gente pensa de trabalho, de mutirão, uma coisa de se divertir fazendo aquilo. Então foi meio que botar a mão na massa e fazer, isso foi bem incrível. A diversidade foi a coisa que mais me surpreendeu nesse grupo. Tinham pessoas de idades diferentes, de condições financeiras diferentes, que vinham de um lugar, né,
culturalmente diferente. E desde o início eles se acolheram, assim, tipo, um aos outros, assim, desde do primeiro encontro, assim, virou uma família, sabe? E tinha muito acolhimento, assim, foi um grupo muito acolhedor. Estavam sempre ajudando uns aos outros. Foi... Porque tudo aquilo pra mim era muito teoria, assim, sabe? Tipo, tá, pode ser assim, foi assim pra mim, mas pros jovens eu não sei, pode ser diferente. E foi muito lindo ver aquelas pessoas naquela idade com ideias tão incríveis, com tanto amor, assim, sabe? Pra compartilhar, assim, tem um ar de esperança muito grande. Tipo, eu olho e falo assim, caraca, olha isso, sabe? É sensacional ver o resultado e o brilho no olho de cada um deles em saber que aquelas antigas fórmulas que a família, ou que o meio de trabalho, ou que a comunidade acaba seguindo sem pensar, não são as únicas escolhas. Então, de que é possível fazer de forma diferente, através de relações que sejam mais sinceras, através de trabalhos que tenham mais significados, através de um estilo de vida em harmonia com a natureza. E isso pode parecer muito hippie, mas na verdade é muito científico, muito prático. Pô, é muito... Pra mim é um divisor de águas, né? Acredito que pra todo mundo que fez e vai fazer também. É muito importante para um mundo melhor. O Gaia meio que te ajuda não só a encontrar consigo mesmo, mas te ajuda a se colocar e se enxergar no meio, né? Então você acaba percebendo que você faz parte de tudo e que desde o econômico até o social é tudo uma coisa só, né? E isso é muito mágico. É muito mágico, você se sente integrado, isso te completa, né? Você se vê como parte do meio. Ah, acho que me fez ter mais ideia do que, pelo menos sonhar com o que eu quero pro meu futuro, sim, pro futuro do mundo, o que eu posso fazer para conseguir esse futuro, tanto para mim quanto pro mundo. Para mim, foi uma convivência bem acolhedora, assim. Bastante conexão entre as pessoas, assim, bem rápida. Tipo, você conheceu a pessoa ontem e ontem já tá com contato, assim, a milhão. Foi bem acolhedor, foi bem família, assim. Foi muito bom, porque além de conhecer pessoas novas, conhecer culturas de outras cidades e tudo mais, a gente aprendeu muito sobre permacultura, sobre bioconstrução, sobre comunidade, sobre ecologia, sobre muita coisa. Então foi muito mesmo. Os facilitadores desde o início têm guiado bastante a gente para compartilhar o máximo possível do que a gente aprende aqui dentro. Porque o Gaia não é só o que acontece aqui em um fim de semana por mês ou em uma semana. O Gaia, ele tenta passar o máximo possível para que a gente possa ser feliz e para que a gente possa levar isso para fora e compartilhar com o máximo número de pessoas possível, para que a rede possa ser, para que a rede possa ser formada aos poucos. Ah, eu acho que para mim viver o Gaia tá sendo ver o Gaia em tudo na minha vida, sabe? Ver o Gaia quando eu acordo, quando eu vou pra faculdade, quando eu converso com as pessoas, quando eu vejo o tempo passar e até eu dormir, sabe? É ver o Gaia em todos os detalhes. E é ver esse mundo todo mais bonito, sabe? Acho que se resume a isso. Yeah.
festival foi uma coisa linda, assim. Que muita coisa ali não foi ensaiada, na verdade, quase nada daquilo foi ensaiado. Ninguém estava entendendo nada que estava acontecendo, assim.